Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão, falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso, e vamos começar mais um BDM 4x4, o seu canal de caminhonetes do YouTube, moçada! E aqui, como vocês já perceberam, nós temos aquela quedinha, uma predileção pela Toyota, principalmente a Hilux. A Hilux é lendária, não é mesmo? Histórica. Muito bem. E para comprovar essa quedinha, como disse o Dimas Godoy, temos a Cataratas do Iguaçu pro lado da Toyota. O meu veículo pessoal de trabalho e de uso e de fazer viagem é a Hilux Garbosa. Então, Garbosa. Aí ela aí, moçada, com a boca aberta. Vamos dar uma olhada lá na máquina da Garbosa, como é que tá? Aqui, moçada. Motor da Garbosa. Está aqui a amostra nua para vocês verem. É um motor, moçada, original de fábrica. Daqui a pouco eu mostro a quilometragem da Garbosa para vocês. Vejam, não tem nenhum vazamento de óleo na Garbosa. Tudo beleza, não baixa óleo. Eu troco o óleo do motor e os filtros com o Militec a cada 7 mil quilômetros, mais ou menos, entre 5 e 7. Vou colocar óleo Repsol agora na próxima troca, que já chegou o meu galão, meu tambor de óleo Repsol, óleo motor. Eu vou botar o 1040 nela. Quando eu estava lá na Orion Veículos, moçada, lá em Vargem Grande, na concessionária Toyota que eu trabalhei lá em Vargem Grande, Orion Veículos, se usava o 15W40 Castrol, Turbomax o nome. E aí a Toyota passou a usar Esso como fornecedor de lubrificante. Não, quando eu entrei na Toyota era Esso. Aí quando eu saí, no meio do tempo que eu passei lá, passou a ser Castrol, óleo oficial. E era o 1540 mineral. Ou seja, eu vou botar um óleo 10W40 sintético nela agora. Vai atender e exceder toda a demanda de proteção, de ativação e de pacote de daqueles antidispersante, antidetergente, como é que é a palavra que enferruja? Antioxidação, antioxidante pro óleo, beleza? Então, eu vou botar um óleo aqui. Ah, Neto, mas pode colocar um óleo sintético nesse motor mais antigo? Falei que o pessoal pode. Quer botar o 1540 mineral? Pode também. Mas eu vou colocar o óleo 1040 nela aqui, sintético, sem problema. Beleza? Eu tô gravando uma série de vídeos de lubrificantes, o próximo vai ser óleo de motor. Aí nós fala mais detalhadamente sobre isso. O serviço da Garbosa de hoje, moçada, é serviço de radiador, tá vendo? Foi removido o radiador dela e ela tá com problema de radiador, moçada. Naquele vídeo da Automec, no dia que eu estava saindo para Automec, a gente foi olhar, o radiador tava com um vazamento. E aí eu já troquei a Colmeg, enfim, não tem esse radiador para pedir, moçada. Aliás, até que tem para pedir o radiador, moçada, até que tem. O problema é o preço. Sabe quanto tá o radiador original da Garbosa hoje ali na agência? R$6.600. Isso mesmo, R$6.600 um radiador original do Garbosa. Aí eu tentei importar um da Austrália de alumínio que eu vi, ficou $130, R$600 mais ou menos. Mas o imposto, acho que não vai ter imposto porque é menos de $500, né? Enfim, deve fechar na faixa dos milão, chegando aqui 1.200. Mas o pessoal lá não está enviando mais para o Brasil esse radiador de alumínio. Me falaram que no Brasil tem uma empresa que faz radiador de alumínio, né? Então eu vou ver certinho onde essa empresa vai te pedir. Vamos ver aqui a Garbosa, moçada, por dentro. E a quilometragem da Garbosa, Netão? Olha lá, moçada, 297.821 quilômetros. Beleza? Então, moçada, tá quase 300 mil quilômetros a Garbosa. Já tem que trocar a correia dentada de novo dela. A Garbosa, moçada. Então, Garbosa. Ah, Neto, mas você mostra a quilometragem assim? Eu mostro aí. O que tem?
Ah, mas a Garbosa tá com 300 mil quilômetros. Tá mesmo. Esse motor aqui, trocando o óleo dele certinho, bonitinho, ele aguenta 1 milhão. Então tem mais 700 mil ainda pra mim curtir com a Garbosa. Mas 700 mil quilômetros pra mim curtir. Ou se me der uma doida num dia e vender ela, acho que não vou vender não, né? Vende não, né? O que você acha, moçada? Vende a Garbosa não, né? Não pode, né? A caminhonete está ali do canal. Agora, pessoal, vamos dar uma olhada no radiador. Qual que é o defeito dele? Olha o cidadão aqui, ó. Moçada, ele foi trocado a colmeia nova, como eu falei pra vocês. Deixa eu pegar ele na mão aqui, moçada. Coloquei ele de pé aqui. A gente falar sobre ele. Moçada, o radiador, a colmeia do radiador é essa parte central aqui, ó. Onde parece uma colmeia de abelha mesmo, tá vendo? Com essas telas aqui, com essa parte aqui é de cobre. Moçada, chegou um cliente ali, eu vou atender ele. Daqui a pouco a gente continua, tá? Beleza? Retomando o raciocínio. Então, moçada, a colmeia de um radiador é essa parte central aqui, ó. Que tem aquelas no meio aqui, ó. Deixa eu dar um zoom. Essas canaletinhas que a gente subindo e descendo, é aí que fica a água aí dentro. E essa telinha aqui no meio é onde passa o ar para resfriar. Isso chama-se colmeia. Novinha. Colmeia nova, zero. Mandei trocar. As caixas do radiador são essa peça aqui, ó. Essa aqui em cima. Caixa superior e a caixa inferior. Tá vendo? Muito bem. Eu comprei a colmeia e mandei uma empresa recuperar as caixas, estanhar, dar um talento. Eles fizeram isso, mas nem cobraram. Que a empresa faz radiador pra mim aqui na oficina, serviço de radiador. Só que infelizmente não ficou legal, moçada. Continua vazando, ó. Principalmente nesse ponto aqui, ó. Tá vendo aí como é que tá bem úmido aí? Tem algum vazamento aí. Eu tô olhando aqui agora, tem outro vazamento bem aqui, ó. Então eu tô aproveitando que hoje tá uma folga na oficina e removi o radiador e vou mandar recuperar esse radiador em outro lugar. Vou falar pro cara já dar um talento nesses bocal aqui. E estanhar por dentro, enfim. Vou mandar fazer, dar uma geralzaça aí no radiador da Garbosa, moçada. Então, Garbosa. Quando chegar o radiador, eu mostro pra vocês o serviço final como está. E a gente aproveita e coloca um aditivo novo. Beleza? Um parafluo. Garbosa tá em dias, moçada. Correias novas. Correia dentada eu troquei assim que eu comprei ela. Tá tranquilo. Nessa manutenção, vai ter que ser feita uma manutenção nela, moçada. Aquela lá que eu mostrei pra vocês. Vazamento do câmbio e tudo. Vou pedir as peças, aí nós fazemos um outro vídeo da Garbosa. O pessoal pediu o vídeo da Garbosa aí, né? Põe mais vídeo da Garbosa. Então tá aí, moçada. Garbosa fazendo serviço de radiador. Beleza? Então bora lá. Ano 2000, a minha ano 2000, a da revitalização, que é aquela lá no fundo, ó, é 2001. Na minha opinião, são os melhores anos de Hilux. Tudo que a Hilux 2015 tem, essas duas 2000 e 2001, tem também de qualidade nessa geração aqui, beleza? Mas não se esqueça, moçada, só uma Hilux supera uma Hilux. Só uma Hilux supera uma Hilux, beleza? Toda Hilux é boa. Eu tô só ressaltando que existem anos que foi acertado a forma. Tranquilo? E quem tá fazendo serviço é o menino chinês, moçada. Ele tá lá pra fundo lá. Aí ele não colocou a capa, vocês viram? No carro do Chonetão ele não colocou a capa, esse menino chinês. Ah, menino chinês, hein? Moçada do BDM, olha o que temos hoje aqui, ó. Águia Furgões. Furgãozão aqui de cliente nosso veio trazer a troca de óleo conosco, pessoal. Comprou o carro, falou, eu vou fazer aí a troca de óleo. Aí eu fui pesquisar, é o 530 que vai nele. Então, olha o que o milionário está colocando aqui. Ó, Repsol. Olha, moçada. O Eugênio colocando o óleo. Olha que beleza. Que beleza, moçada. Aí a gente vai trocar o óleo, os fios do motor aqui. É só isso aqui é a revisão básica. Então, troca de óleo. Todos o óleo do motor, os filtros. Esse carro tem fio de cabine também? Tem, mas vai mexer no ar, né? Ah, vai mexer no ar, né? Moçada, olha só que coisa interessante.
bem aqui assim, ó. É onde se coloca o óleo, ó. Bem aqui, ó. Tá vendo? Olha que problema que pode dar aqui, meu sada. Se alguém, um frentista, se confundir achando que isso aqui é água do radiador, né? Porque historicamente a água do radiador é bem aqui assim, né? Aí aqui que coloca o óleo, ó. Tem uma mangueira. E vai até lá no motor, ó. Tá vendo? Conectado ao motor. Tem até a tampa, ó. Aqui, ó. O óleo do motor. Tá escrito aqui. Aqui é a água, moçada. Aqui é a água do arrefecimento, ó. Nesse bujãozinho aqui, ó. Nesse reservatório. Que é a água do arrefecimento. Ali se coloca do motor. Já pensou um frentista desatento colocar aí água aqui dentro, moçada? Muito cuidado, hein, senhores frentistas. Vamos trocar óleo, trocadores de óleo, lubrificadores. Dá uma olhada aí certinho nessa... Presta atenção sempre na tampa, né? A tampa sempre... Ela mostra o que, do que se trata aquele compartimento ali, ó. Nesse caso, ó. Olha o símbolo do óleo aqui, ó. Beleza, moçada? É isso aí. Moçada do BDM. Veja esta dupla aqui. Milionário. Nesta longa estrada da vida. E ele, moçada. O muso do BDM. Mestre Black. Essa é boa, hein? Olha, por que vocês estão rindo aí? O moço do BDM. Moçada, mais uma Hilux trocando óleo do câmbio. Tá aqui o milionário e o mestre Black agarrados na orelha. Esse óleo aí que vocês estão vendo descendo é o óleo do filtro, certo? Ó, até dentro do filtro, moçada, fica óleo, tá vendo? Por isso quando eu vejo essas trocas no YouTube aí, troca minha polpa aí de trocar só o que tá no cárter, só, isso é um crime, moçada. Fazer uma troca de óleo de câmbio automático sem remover o cárter é um crime. Eu vou falar logo assim pra apelar logo. Olha como tava queimado o óleo dessa caminhonete. Então o cliente trouxe o óleo, trouxe o filtro original. Vou mostrar pra vocês daqui a pouco o filtro original. Olha aí, mestre Black. Cuidado, meu filho! Ó, aí, ó. O filtro sendo trocado. Bem queimado. Agora eu quero mostrar pra vocês, moçada, o ímã. O mestre Black. Pronto, agora vamos lá no ímã aqui, mestre Black. Moçada, olha aqui os ímãs. A função desses ímãs, moçada, é justamente essa. Reter as limalhas produzidas no funcionamento do câmbio. Essa é a função dela. Então nada demais o fato delas estarem sujas, ok. Mas dá uma olhada no nível de contaminação de ferro. Primeiro, olha aqui dentro do câmbio, do óleo. Ó, partículas pesadas, ó. Tá vendo? E agora aqui nos ímãs. São três ímãs estrategicamente posicionados para que tenha a maior captação de limalha no óleo do câmbio. Correto? Beleza. Vou passar o dedo desse aqui pra vocês verem o quanto tá sujo, olha. Ó, moçada, tem mais que o dobro da espessura do ímã de sujeira em cima. Olha isso aqui. Olha aí. Vamos no outro ímã aqui. Que coisa, né, moçada? Mais um ímã aqui, moçada. Olha aí. Esses três ímãs, olha essa sujeira. Aí eu pergunto: essas trocas com máquina aí que estão falando. Inclusive hoje. Vai ter as respostas do BDM, tem uma pergunta sobre isso, sobre máquina. Olha essa sujeira, moçada, olha aí. Pó de ferro no óleo. Olha aqui. Agora eu falo, você coloca a máquina aqui e não tira o cárter e não lava esses ímãs. Você acha realmente que usando máquina vai dar uma troca boa, uma troca precisa? Não vai, moçada. Vai ficar meia polpa. Infelizmente ficará meia polpa. Então, é obrigatório. Troca por diálise ou por máquina, remoção do cárter, troca do filtro e lavagem dos ímãs que retém a limalha de ferro. Beleza, moçada? Dá uma olhada aqui, ó. Olha meu dedo como é que ficou. É um... Vou te falar, viu? Aqui, moçada, olha o filtro que o cliente trouxe, ó. Cliente caprichoso, custa da caminhonete, trouxe filtro original Toyota. Eu gosto, hein? Ei, Toyota! O japonês que inventou a Toyota tá no céu, hein? Toyota Genuine Parts, Lexus Genuine Parts, made in Japan. Olha que beleza, moçada. Não é made in China. China. É made in Japan.
Beleza? Olha o número original aí, quem quiser comprar, 35-330-60-030. Quando eu tava na Toyota, todo número Toyota original, essas duas sequências de cinco números, né? Aí eu aprendi com o persista lá. Ele falava sempre esse versinho. 35-330-60-030. Falava os dois primeiro, depois os três, depois novamente os dois, depois os três finais. Beleza, moçada? Então é isso aí. Hilux 2011, trocando o óleo do câmbio automático. Qual que é o KM dela, João? 361 mil, moçada, beleza? Vocês ficam perguntando aí. Vocês ficam perguntando aí, a quilometragem é essa aí. Falou! Moçada, na Hilux está trocando o óleo do câmbio. Olha o milionário, olha como ele está concentrado, moçada. Veja ele. Filho, olha a habilidade que ele tem no manuseio desse spray, moçada. Parece que são... Que é uma extensão do corpo dele. Parece que essa lata foi feita sob medida, com molde na mão dele, moçada. Olha o talento, moçada, pintando o cárter do câmbio. Eu sempre repito, mão de obra não se compara, moçada. Olha aí, dando aquele talento pro carro sair daqui 100% a parte do câmbio, moçada. Não ferrou jamais. Fica aí. Tá aí ele, o Mestre Black, trocando esse óleo do câmbio da Hilux, moçada. Hoje o vídeo é de sabadão, moçada. Tá gravando aqui na quinta-feira, né? Eles estão falando que amanhã é feriado. Eu não tô sabendo disso não, hein? Moçada, já que é o vídeo de sábado, vou mostrar a todo mundo. Aqui ele, moçada. Flash Neg. Hey, hey. Macho man, yeah. Manda um alô aí, Flash Neg. Não, é alô, não é joinha, não. Tá vendo, moçada? Ele é assim, ó, aziado. Aí, moçada, ele fazendo uma revisão do Corolla aqui de suspensão, trocando amortecedores, óleo. Aquele talento. Já colocou desse lado aqui, ó. Amortecedor novo, kit novo. Moçada, aqui na Águia, a gente já troca o amortecedor e troca o kit, tá? Não fica deixando esse kit. Ah, tá legal, deixa o kit. Não, troca logo. Garante a vida útil do amortecedor. E o mais importante, garante também o que não vai ficar nenhum ruído, nenhuma folga para trás. Beleza, moçada? Então é isso aí. Agarrados na orelha. Moçada do BDM. Antes de mostrar aqui o cárter, deixa eu mostrar o milionário ali, ó. Milionário e Mestre Black. Olha lá, moçada. Ele tá passando o limpa contato ali na junta, aonde vai o silicone, moçada, para não ter problema de algum óleo, alguma graxa ali, entendeu? O silicone vedar perfeitamente o câmbio. É diferenciado aqui o negócio, não, moçada? Fala a verdade. É diferenciado. Agora, moçada, deixa eu mostrar para vocês o cárter. Como vocês viram, foi pintado, ó. Pintou de prata. Ó que beleza que ficou o cárter. Depois eu mostro no lugar. E olha a parte de dentro agora, moçada. Tirou toda aquela impureza, aquela sujeira. Olha os ímãs aqui, moçada. Olha o ímã. Tirou toda aquela limalha que estava presa no ímã. Resto de engrenagem, de composite. Composite é o material que é feito os discos do câmbio automático. Tudo aquilo foi removido, moçada. Olha aí. Você faz uma troca de óleo como essa aqui, moçada, não tem erro. Então... pode trocar o óleo do seu câmbio desde que faça este protocolo aqui de serviço, moçada. Não vai fazer essa troca pelas metades que vai estragar o câmbio. Beleza? Olha os três ímãs montados, trocados, limpos, certinho. Agora eu coloco o óleo novo aqui e faço o enxague. Fica top, não fica não? É isso aí, moçada. Hilux 2011 fazendo troca do óleo do câmbio automático. Que beleza. Moçada do BDM, chegou o radiador da Garbosa, moçada. Olha aí, ó. Deu um talento nele, olha aí. Pintou, tirou os vazamentos, testou, recuperou o bocal. Ó, recuperou o bocal, ó que beleza que ficou. Recuperou esse bocal também aqui, ó. Aí. Agora... ó, moçada, como que ficou o radiador da Garbosa.
Olha que beleza. Original, hein, moçada, agora, hein? Olha aí, colmeia nova, já era nova, agora deu aquele talento. Agora vai pro lugar, menino chinês vai montar ele agora, beleza? Então bora lá. Moçada, dá uma olhada nessa iluminação. Ele está ali, ó, menino chinês. Onde você vai, menino chinês? Vamos fazer um vídeo, você corre, cara. Aí, moçada, o radiador da Garbosa chegou, tá no lugar, aditivo, certinho, tudo montado, bonitinho, defletor no lugar, olha lá, beleza? Tava precisando desse talento já há alguns dias, o radiador da Garbosa, moçada. Moçada, essa é a importância de você olhar o óleo e a água todo dia, tá? Eu olho todo dia não, moçada, vou confessar, mais umas 3 vezes por semana eu olho a água e olho e vi que tava baixando água. E vi que tava com um vazamento no radiador, que vocês viram no começo do vídeo. O que que eu fiz? Sempre repondo água, nunca deixei faltar água. E quando deu uma folguinha aqui na oficina, tiramos e mandamos fazer o serviço. Agora tá um talento no radiador. Beleza, moçada? É isso aí. Então a Garbosa tá pronta. E agora, sabe que agora, hoje é quinta-feira santa, amanhã é sexta-feira santa. Vamos começar. Antes de mais nada, gostaram do boné? Então não perca o vídeo de domingo, hein? E antes, vamos agora, começar agora, as perguntas e respostas do BDM. Pergunte ao mecânico Netão. Bora lá, moçada. Então vamos começar agora para a nossa... Para a nossa alegria. Moçada do BDM, quinta-feira santa, amanhã a sexta-feira santa, óbvio. Então vamos gravar as respostas do BDM hoje, porque amanhã é feriadão. E sábado de manhã tem que ter o seu programa preferido da semana. O BDM é seu canal preferido, mas você espera o sabadão, né? Pra ver se a sua pergunta foi escolhida, pra ver se você participou, enfim. Moçada, essa semana tem mais de 30 perguntas, moçada. Mais de 30. Entre perguntas e comentários, e enfim. Então, vamos aproveitar agora. Vamos começar agora mais cedo, gravar isso aqui. Pra gente ver se consegue falar todas. Se por acaso eu prometi pra você responder sua pergunta e ela não tá nesse vídeo, faça ela novamente, beleza? Que eu vou tentar responder. Tranquilo, moçada? E aí, igual eu falei pra vocês, eu estou escolhendo as perguntas, moçada, é aquelas que eu imagino que são de interesse geral. Eu escolho elas e respondo. Tranquilo? E os comentários em destaque, aqueles comentários que se destacam, enfim. Então vamos começar, que é o que vocês querem. Começando muito bem, moçada, com Júnior Amaral. Parceiro, vídeos top. Meu nome é Júnior e sou de Xinguara, Pará. Tenho uma Hilux 2007 com mais de 300 mil quilômetros rodados. Tá vendo, moçada? É uma nave. Queria saber duas coisas. Primeiro, o amortecedor dianteiro ficar quebrando é normal? Tem alguma dica? Segundo, o antigo dono nunca usou aditivo no radiador. Você acha que compensa eu usar ou pode dar problema? Desde já, obrigado. Júnior Amaral. O amortecedor dianteiro ficar quebrando deve ser a mola cansada. Beleza? 300 mil quilômetros, deve ser molas originais. Molas originais. Então você faz o seguinte, troca as molas. Tranquilo? Tá na hora. Se você nunca trocou, pode trocar as molas e manda conferir. E outra, põe o amortecedor caiaba, tá? Se não tiver caiaba, morrou. O resto você não põe, não. Um dos dois. Primeiro caiaba. Preferência pro caiaba. Se não tiver, morrou. E do aditivo, é uma pergunta difícil a gente falar, né? Porque às vezes o aditivo, moçada, não é que ele estraga o motor, tá? Não é nada disso. Ele revela o defeito do motor. É bem diferente. Ou aquele carro poderia andar mais alguns quilômetros com aquele com selo, geralmente que fura, né? A parte de selo. Porque o aditivo entra no sistema, moçada, e lava tudo. E ele solta tudo, inclusive algum ferrugem que está bem na parede, bem fina do selo, ele solta aquela casquinha de ferrugem e ali sai água e funde o motor. É por isso que as pessoas falam assim: ah, coloquei aditivo no meu carro e funde o motor. Não, aditivo não funde o motor, moçada. Ele faz o quê? Ele lava o sistema, lava o bloco, o radiador. E porventura tem alguma parte que está muito, muito fininha, uma parede de selo muito fina. E acontece o quê? Acontece ele soltar ali
uma porção de ferrugem e isso faz com que saia água e o motor vai fundir para o superaquecimento e não pelo uso do aditivo. Júnior, mas eu te falo o seguinte, tira o radiador fora, dá uma boa lavada no radiador, se for preciso, coloca um radiador novo, coloca aditivo parafluo ou original, anda uns 10 mil quilômetros, tira essa água fora, aí não precisa mexer no radiador mais. Só esgota a água, coloca o aditivo novamente e aí você pode andar seus 40 mil quilômetros tranquilo, beleza? Mas usa assim. Falando em selo, lá no vídeo do motor da Silverado eu falei, quem vai perguntar o que é selo? Só o Nando perguntou. Mostrado o selo, é o acesso da, na hora da usinagem, as máquinas precisam daqueles locais de acesso ali para fazer o acabamento nas peças, no bloco, no cabeçote. Por isso que tem aqueles selos ali no motor. Que seria bem mais fácil um selo ali e deixar um buraco de acesso ali para terminar a usinagem da peça. Outros dizem também que ajuda a dissipar o calor do bloco ou do cabeçote. Acredito que ambas as situações estão corretas. Beleza, moçada? O Juliano Rosa falou assim, muito explicativo, Netão. Você precisa montar uma filial aqui em São Paulo. Com seu protocolo de manutenções, sua oficina ficaria lotada sempre. Aqui não há profissionais do nível de excelência de vocês. Continue assim. Valeu, Juliano. Pois é, rapaz, todo mundo vai pedindo filial pelo Brasil. Chega a dar uma alegria, né? Que confirma que o nosso modelo está correto, vamos dizer assim. É muito bom. Dá aquela satisfação, entendeu, moçada? Não é um orgulho de soberba, não. É aquela satisfação do dever cumprido. Sabe aquela coisa que te anima? Valeu, Juliano. Vamos pensar, cara. E graças a Deus aqui em Sinop também, velho. A gente, graças a Deus, a oficina sempre tem serviço. Com dois elevadores novos, tem dia que falta elevador. Então, graças a Deus, valeu. Tamo junto. Netão, ó o Marco Aurélio. Marco Aurélio! Ó o Marco Aurélio aí. Netão, o pessoal por aí anda de Corolla no barro. Show essa revisão. Com 12 litros conseguiu ter um óleo bem limpo. Na minha CW4 usei 15 litros, mas infelizmente o óleo não chegou a essa cor de novo. Vou ver se encurto o tempo da próxima troca. Aquele abraço! Pois é, Marco Aurélio, não é que anda no barro, é que como ele trabalha na fazenda, e tem dia que precisa ir na fazenda com o carro. Então, ficou daquele jeito. Mas quem usa é a esposa do proprietário. E faz isso mesmo. Se você fez uma troca de 15 litros e ainda não saiu limpo, encurta essa próxima troca, lava o ímã novamente. Mesmo nessa próxima troca, remove o cárter, lava o ímã. O filtro não precisa ser trocado. O filtro, moçada, você troca aí a cada duas trocas, vamos dizer assim. Se bem que o protocolo mais correto seria trocar. Eu, no meu carro, eu troco junto. O Corolla da patroa, né? O Corolla da rádio patroa. Eu troco junto. Quando eu faço de 50 a 50 mil, mas se bem que eu só troquei a primeira vez, não troquei a segunda ainda. Não dou nem. Acho que ela não deu nem 15 mil. Mas faz isso, beleza, Marco Aurélio? O WWilliam987, ele falou, ficou show mesmo com o carro todo limpo. Parabéns mais uma vez. Ao acompanharmos seu serviço, ficamos sabendo como deve ser feito para que não caiamos em mãos de mecânicos mão de porco. É isso aí, WWilliam987. O WWilliam987, moçada, ele é dos inscritos lá do começo. Eu lembro ele lá nos primeiros comentários que eu via, ele sempre estava presente. E como eu falei lá no começo, não sei se já comentei aqui, um dos intuitos, objetivos do BDM é justamente esse, ajudar vocês com a manutenção dos veículos, mostrar o nosso protocolo, o nosso modelo de serviço e ajudar vocês com as dicas e como é que faz. Beleza? Gente, essa Hilux 2011 que trocou óleo de câmbio aí, meu Deus do céu, moça, trocaram a direção daquele carro, nem tiraram a tampa do reservatório para limpar, pessoal. A gente tirou a tampa do reservatório do óleo hidráulico de direção, cheia de terra, moçada. Poxa vida, pessoal. E o pessoal acha que isso é barato, gente. Como é que pode o pessoal achar que isso é barato? Isso é caríssimo um negócio desse. É impressionante que o pessoal ainda não vê a qualidade, moçada. Mas, beleza. Edgar Steffens. E aí, Netão? Qual a diferença da troca de óleo de câmbio desta forma manual para as trocas com máquina, como faz o ADG da Hightorque? Pessoal, a DG da Hightorque é o canal, é o segundo maior canal de mecânica do Brasil. O primeiro é o Dr. Carro, o segundo é o ADG da Hightorque. E os dois que popularizaram esse universo de canais automotivos. Eu, por exemplo, me inspirei neles, mas coloquei o meu espírito. Eu não imito, eu me inspirei, né? Ou seja,
A diferença entre imitação e inspiração é que a imitação você vai e copia o cara descaradamente, é uma xerox. Aí é mal feito. Uma inspiração, você pega aquele modelo e coloca o seu espírito, coloca o seu jeito de ser naquilo que você está fazendo. E é o que eu faço aqui no BDM. Quanto à sua pergunta, Edgar, particularmente, aquela máquina, se você não fizer a remoção do cárter, trocar o filtro, lavar os ímãs e tirar o resíduo de óleo velho que fica no cárter, é tomar banho e vestir roupa suja, entendeu? Já experimentei máquinas aqui, o pessoal já trouxe máquina para deixar aqui para mim experimentar antes do canal. Da mesma forma que já trouxeram aparelhos de scanner e deixava aqui experimentar aí 3 dias, uma semana, enfim. E eu digo para você o seguinte, na máquina eu ainda não vi vantagem, a não ser aqueles carros realmente que não tem acesso, não tem o acesso para trocar, como a Land Rover e outros carros aí que precisam realmente de uma máquina. Mas os carros que tem acesso, é preferível fazer manual, que aí você está estudando todo o óleo, inclusive do conversor de torque e tudo. Todas as trocas que eu vi de Hilux com máquina, vai 8 litros, 10 litros, a que eu vi mais foi 11 litros, feito com máquina. Aqui na esse carro de hoje de manhã, por exemplo, foi 14 litros. Por que está essa diferença? Eu acredito que ainda fica óleo sujo, mesmo usando a máquina. Então, eu preferi assim. E outra coisa, óleo de câmbio, pessoal, não se troca pela metade. Ah, mas está no manual. Não, pode estar no manual, mas não se pode trocar pela metade. Tem que trocar por inteiro. E a pessoa, você trocar o óleo do seu motor pela metade, vai 4 litros, você tira 2 e coloca 2 novo. Não dá, né? Então, é assim, moçada. A troca manual, que é essa que a gente faz por diálise, é que troca 100%. E como o Marco Aurélio falou, ele trocou no carro dele e mesmo assim ele viu que não saiu tão limpo assim. Esse é o protocolo, esse é o conselho que eu dou. Troque essa próxima troca com um intervalo menor de quilometragem. Beleza, moçada? E um abraço aí pro ADG. Já pensou se o ADG? Eu conheci o ADG, pessoal, lá na Automec do ano passado. Lá na Automec do ano passado, hein? Encontrei ele. Falei, ó, vamos lá, você não quer ir pescar lá no Mato Grosso? Quer investir lá? Aí ele falou, não sei o quê. Aí eu falei pra ele, eu tenho oficina especializada em Toyota. Aí ele falou assim, então você não trabalha. Ele falou, tem jeito pra mim. Ele respondeu dessa maneira. Então você não faz nada, então. Eu falei, não, dá uma olhada aí. Eu tenho um canal no YouTube, dei um cartão pra ele. E o cartão tem o Bastidores da Mecânica. Ele tá me assistindo, acredito que ele tá me assistindo. Já pensou um dia que ele começasse no vídeo e falasse assim, e aí, galera, tudo bem com vocês? Que ele é mineiro, né? Aí ele fala aquele português, vocês? Ó, conheci um canal aí do Serra Seca, lá do Sinop, canalzinho, pessoal, gente boa. É só caminhonete, pessoal, dá uma força pra ele aí. Já pensou ele indicando nosso canal? Ô, chefe, um abração, hein, chefe? Aquele abraço pra você aí, chefe. Tamo junto. O Vinícius Fonseca, moçada, aqui do Cuiabá, falou assim que eu pegar minha Hilux antiguinha, vou em Sinop fazer uma brutal dessa aí. Vinícius, cara, vai ser um prazer, velho. Traz a caminhonete aqui, nós vamos fazer uma brutal na sua caminhonete, vamos fazer uma revitalização. Vem com o tempo, ou manda ela no guincho, ou não sei, vem, deixa ela aqui, nós vamos dar um talento nela. Quando eu comprei a Garbosa, eu fiz uma brutal nela. Só que eu tenho poucos vídeos da revisão, vou ver se eu acho. No dia que eu vou dar um vídeo da Garbosa, eu vou fazer uma compilação contando a história da compra da Garbosa. Tô pensando aqui num vídeo pra fazer. Beleza, moçada? Mas vem sim, Vinícius. Seja muitíssimo bem-vindo, Vinícius. O Lewis Hamilton Takeda falou assim: bom dia, Netão. Sou de Campo Grande. Estou estudando trocar meu carro por uma picape, cabine dupla diesel. Me falaram que os carros diesel, se for pra rodar menos de 40 mil km por ano, é melhor nem comprar. Outra coisa que eu vi, carro diesel vive vazando óleo no chão da garagem. Sempre vive sujo de óleo, isso é normal? Estou vendo uma Hilux L200 ou Ranger. Na sua opinião como especialista, o que me sugere? Abraços! Abraços! Abraços, Lewis Hamilton Takeda! Cara, essa informação de que óleo diesel, que motor diesel pinga, isso é uma balela, isso é uma inverdade. Nada disso. O motor diesel vai pingar se tiver algum defeito, algum vazamento, alguma coisa do tipo. Se não, vai funcionar perfeitamente, beleza? Esse negócio de falar assim, 40 mil quilômetros, ó, cara,
Eu particularmente não vejo assim. Porque se você comprar uma caminhonete flex, eu tive caminhonete flex também, uma Hilux flex, moçada. Andei com ela 40 mil, mas eu comprei ela em 2015, vendi em 2018 e andei 40 mil quilômetros. Enfim, cara, eu aconselho você comprar. E a caminhonete que você deve comprar é Hilux, tá? Um carro a diesel, Hamilton, e todas as pessoas que nunca tiveram carro a diesel e pretendem comprar. A diferença é que a parte de injeção dele, bomba e bico, é muito mais caro do que um carro a gasolina, beleza? Um bico de Hilux e de qualquer caminhonete é na faixa entre R$2.500 e R$3.000. Qualquer caminhonete, moçada, beleza? E com R$2.500 você arruma a injeção inteira de um carro a gasolina. E com R$2.500? Com R$1.500. Trocando bico, vela, cabo, enfim. Então, tem esse porém, beleza? Mas, e o conselho que eu te dou, Hilux. Se você comprar um 2015, aí, meu amigo, aí é só alegria. O Calvin Mariano. Parabéns pelo trabalho. Indica alguma oficina aqui em Brasília? Estou cansado de pagar caro e serviço incompleto. Beleza, Calvin Mariano? Mais uma aí, moçada, pedindo uma indicação em Brasília ou até mesmo, quem sabe, uma filial lá. Calvin, infelizmente, eu não conheço ninguém em Brasília. Eu fui em Brasília, acho que uma vez eu passei de avião, né? Fiz a conexão lá. E passei de caminhão uma vez em Brasília só. A próxima viagem que eu pretendo fazer, eu quero passar em Brasília para conhecer lá. Então, não conheço, cara. Infelizmente, não conheço, beleza? O doutor Pimpolho falou assim, moçada. SL200 são boas para andar na pirambeira. A suspensão aguenta bem, mas o motor não acompanha o carro. Vários problemas de queda por aquecimento e que a pessoa trincada. Quando não, o motor perde potência e fica engasgando. Moçada, é verdade. SL200, esse motor 4D56 L200, é um motor muito frágil. Tá? Ele não tem uma resistência de durabilidade e muito quente, ele trabalha muito aquecido. E se você passar de 110, dá problema. Tem que dar sempre abaixo de 110. Beleza? Então não adianta você querer puxar esse motor, querer andar o que ele dá. Ele dá bem, ele dá 160, você tem no pé. Mas se você fizer isso, vai ter problema. Vai ter problema. O Guilherme Wester falou assim, Guilherme Budweiser. Brincadeira, hein? Tô pra frente hoje com os nomes, né? O outro, Hamilton Takeda, eu chamei de Lewis Hamilton Takeda. Agora o Guilherme Wiser, tô falando Guilherme Budweiser. Ele falou assim, boa noite, meu amigo. Queria saber se a Hilux ano 99 a 2005, carga de transferência, é movida a corrente ou engrenagem? Guilherme, de 92 a 2005, 2004, 2005, né? É caixa de corrente. Engrenagem. Tudo engrenagem. É inquebrável, moçada, aquela caixa de transferência. Se você andar com o óleo certo nela, não esquecer de trocar óleo, que às vezes entra água. Se você andar com óleo, você vai ver que o negócio é brutal. Inquebrável. Falei hoje de manhã com um rapaz lá da Bahia. Beleza, baiano? Tamo junto. Ele me perguntou sobre a caixa de transferência de um Hilux. Falei, cara, pode colocar, é inquebrável. Inquebrável. Eu comprei um câmbio para trocar na caminhonete, um câmbio automático, e veio a caixa de transferência junto. Já tem algum tempo e ainda ninguém ficou atrás da caixa de transferência, porque é muito boa. Dessas 2005, 2015. Ó, o Bruno Marinho! Neto, aquele abraço! Aqui em casa, jantar só depois do BDM. Rapaz, então eu tenho que ser pontual, hein? Moçada, o horário do BDM tá assim, ó. Quando eu lancei o canal, eu tava lançando vídeo de manhã, de tarde, um pouco sem um padrão, né? Aí eu fui pesquisando melhores horários, até que um dia eu lancei ele bem no final do expediente, eu tava até esquecendo de pôr o vídeo lá e coloquei. Nesse dia, foi um dos melhores, foi o melhor dia de visualizações mais rápido. E a partir de então, eu tô colocando o vídeo todo de segunda a quinta, certo? Segunda a quinta, às 18 horas do Mato Grosso ou 19 horas de Brasília. Então, eu preciso ser pontual, porque senão o Bruno Marinho e o pessoal não janta, hein? Beleza, moçada? Então, o BDM tá assim. Vídeo de segunda a quinta, algum outro vídeo na sexta, que nem ontem foi feriado, né? Ontem eu coloquei um vídeo, legal, né? O vídeo do banco da Hilux, ficou top aquele vídeo. E aí, domingão, que é amanhã,
não perca o vídeo de amanhã, moçada. O vídeo do... falando de lubrificante Dexron 3, óleo da direção, de direção hidráulica, e por que que o Repsol é melhor que o outro. O Valvoline era bom e o Repsol consegue ser superior. Inclusive, o Repsol para mim é um dos melhores óleos nessa, no quesito direção hidráulica, hein? Não perca o vídeo de amanhã e descubra por quê. O Mob BR, vai Netão! Manda um abraço para minha prima, Deise Luiza, que é médica em Sinop. Um grande abraço! Ô, doutora Deise, beleza? Traz o carro aqui, será um grande prazer receber a senhorita aqui, ou senhora, não sei. Venha tomar um café conosco. Aqui em Sinop, nós temos o melhor, aqui em Sinop, aqui na Águia Automecânica, nós temos o melhor café de Sinop. Então, dona Deise, doutora Deise, aquele abraço! O Matheus Rivoio falou, deu uma dica, moçada. Netão, se puder fazer um comparativo desta L200 com a Hilux 2003, seria top. Abraço. Beleza, Matheus? Anotada a Cleverson Moura. Tem uma dessa aí mesmo. Faz um vídeo fazendo a troca da corrente da tração. Esse carro é muito bom. Beleza, Cleverson? Anotado. Como eu já expliquei em outros vídeos, moçada. Toda vez que vocês falam isso aqui, eu anoto lá no meu caderno do canal. Tem um caderno do canal. Anoto tudo que vocês falam. E toda vez que tem um serviço que vocês me pedem, eu faço um vídeo, beleza? Abner Peixoto falou assim, rapaz, uma manutenção dessa sai por quanto, hein? Dói só de pensar. Então essa manutenção ficou... Não posso falar valores, Abner, principalmente carro dos outros. O Regis Moreira, moçada. Boa noite, Netão. Falo aqui de Manaus, Amazonas. Queria saber se pode ou não lavar o motor uma vez por mês, por andar muitas vezes em estradas de muita lama. Esses motores a diesel pode sofrer algum dano? Você aconselha? Regis, lava motor nunca é bom. Esse motor da Hilux 2012 em diante, o bico 6 fios, se você lavar, corre o sério risco de queimar um bico se ele for da borracha preta. Eu toquei alguns bicos aqui de Hilux de borracha preta após lavagem de motor. O mais correto é fazer uma lavagem técnica, levar na oficina. Aqui eu faço isso para os clientes. A gente lava, a gente isola o motor. É, moçada, sabia? Aqui na automecânica a gente lava o motor também. A gente lava o motor, isola as partes críticas e lava ele certinho, tudo, faz o serviço Top Gun e entrega o carro pro cliente. Pode lavar, não tem problema. O brabo é o cara pegar aqueles guichos, leva desses lavadores aí, o cara pega os guichos e mete em cima de módulo, em cima de caixa de fuzil, mete no forro do capô, enfim. Aí vai dar problema. Mas se o cara fizer uma lavagem técnica, com responsabilidade, sabendo aonde pode molhar ou não pode, pronto. Uma dica que eu dou, vai na sua oficina de confiança, fala pro mecânico, ô cara, pega um saco de lixo preto e isola essas partes mais críticas aqui do motor que eu vou mandar lavar, beleza? Mas pode lavar. Mas vê só, de motor a diesel, motor a gasolina, é bom não lavar. Não lava, deixa sujo, beleza, moçada? Se precisa lavar, lava uma vez por ano e olha lá ainda. Francisco Fonseca, parabéns, Netão, melhor canal de caminhonete do YouTube, muita dedicação e capricho nos vídeos, aquele abraço. Beleza, Francisco, tamo junto, cara, valeu pelo melhor canal. Moçada, só tá faltando a gente chegar a 100 mil inscritos. Ô Neto, por que você fala tanto de 100 mil inscritos? É porque com 100 mil inscritos a gente ganha uma plaquinha do YouTube. Já pensou ali no nosso cenário agora de respostas? Aqui, a plaquinha do YouTube de 100 mil, sei lá, em algum lugar aqui. Hã? 100 mil inscritos, moçada. Vai ser bom, hein? Aí a Toyota vai me chamar, vai me dar um Corolla pra fazer test drive. Vai me chamar pra fazer review de carro novo, de lançamento. Já pensou? Aí eu vou lá e filmo pra vocês e falo, ó, esse carro tá assim, tá assado. Padrão BDM de review de carro novo. Imagina. Então, moçada, vamos compartilhar. O BDM tá agradando vocês ou precisa melhorar alguma coisa? Fala aí nos comentários aí, moçada. Moçada, o José Miguel fez duas perguntas muito interessantes sobre o motor 4D56. Amigo, vou fazer duas perguntas. Por gentileza, minha L200LS quebrou o eixo balanceador. Posso usar sem a correia dentada, sendo que o motor está bom? A outra pergunta é, por que o parafuso do velocímetro quebra? Duas perguntas. Primeiro, isolar o eixo balanceador, seria o motor está perfeito. E segundo, por que o parafuso do virabrequim quebra? Muito bem, José Miguel. Primeira pergunta, sim, pode isolar. Já fiz isso aqui. Certo? Você isolou o balanceador da L200? Sim, já isolei, moçada. Sabe qual que é a solução quando dá problema no balanceador da L200? Trocar o bloco do motor. Ou seja,
tem que trocar o motor. Já tentei embuchar, certo? Já peguei bucha da marca, uma bucha japonesa. Mikoyo, acho que é Mikoyo. Esqueci aqui agora. Coloquei num bloco, fui testar antes da primeira troca de óleo de 1000 km, fundiu o eixo balanceador. Deu o maior problema, como a gente fala, pessoal. Se deu problema nos balanceadores do L200, pode isolar. Só que você tem que isolar o canal de lubrificação também, tá? Para não ir mais lubrificação nos dois eixos. Isola eles. Para não ir mais lubrificação. E aí, você... Porque se você não isola aquele canal de lubrificação, aquele furo de lubrificação, vai ficar perdendo pressão de óleo no motor. Não vai pressurizar direito. Não vai pressurizar de forma correta a bomba de combustível, a bomba de lubrificante do motor. Mas pode isolar tranquilo, beleza? Segunda pergunta: por que o parafuso do virabrequim quebra? Meus Miguel, ele quebra como essa caminhonete da revisão que você viu aí, que é a polia silenciosa, a polia que ela tem uma borracha de amortecimento entre onde vai as correias e onde é presa no virabrequim. Aquela borracha de amortecimento ali, para absorver a vibração, ela quebra, normal, isso acontece, quebra e começa a vibrar a correia, a polia. Quando começa a vibrar, quebra a cabeça do parafuso e faz aquele piseiro que vocês viram ali, beleza? O que faz o parafuso quebrar é a polia. Aquela caminhonete lá, se eu não me engano, estava com beirando 150 mil quilômetros, era isso, né? Então, moçada, a partir dessa quilometragem, manda dar uma olhada na polia do virabrequim dianteiro da sua L200 Sport, quadradinha. Essa Sport que gosta bastante de quebrar essa polia aí. Inclusive, naquele serviço foi trocada a polia também, justamente porque quebrou o parafuso. Aí você coloca o parafuso novo e coloca a polia nova. Combinado, moçada? Aí, moçada, é o Bruno Marinho! Neto, aquele abraço! Esse vídeo, moçada, é do Bruno Marinho e do filho dele, beleza? Falou assim: aqui já aconteceu um caso desse comigo e meu compadre. Com o L200 desse mesmo modelo, já tinha sido mexido pelo Zé Baixinho. Ah, Zé Baixinho! Que tinha quebrado esse parafuso. O Zé Baixinho fez um parafuso de quebra de árvore, de galho de árvore, e destruiu o motor. Não sei como, mas até o eixo do Zé Baixinho quebrou. Meu Deus do céu! É porque o Zé Baixinho, Bruno, não conhecia, ele achou o máximo. Ele tirar o tubo do parafuso sem tirar o motor do carro, sabe? Ele se achou o ninja, o pai da matéria. Soltou lá. Aí ele tirou só o tubo do parafuso e botou o parafuso do quebra-galho e quebrou novamente e estragou o virabrequim. Por quê? Porque o problema não estava no parafuso. O parafuso quebrar, moçada, é sintoma. A causa é a polia dianteira do virabrequim. Aí o Zé Baixinho, que é o famoso mecânico lábios de suíno, moçada, ou boca de porco, mecânico pé de rato, vai lá e se acha o máximo de tirar o tubo do parafuso sem remover o motor. Ainda eu tenho que ouvir isso, moçada, de mecânico pé de rato que vem aqui e fala: mas eu tiro esse toco sem tirar o motor. Eu falo: é mesmo? Nossa, que lindo pra você. E o serviço fica isso aí, ó: estraga o virabrequim, aí tem que fazer o motor, porque o mecânico ninja conseguiu fazer uma lambança se achando o máximo ainda. Beleza, moçada? Tudo tem que ter conhecimento técnico, sabe? É isso aí. Não tem outro jeito. O Colemar Milhomens. Bom dia, Neto. Parabéns pelo serviço. O capricho que a sua equipe dispensa na execução dos reparos é realmente diferenciado. Acompanho o seu canal desde o início e a manutenção e esses protocolos sempre se destacam. Parabéns. Verdade, moçada. O Colemar Milhomens, ele também é lá do começo. Eu acho que eu lembro de comentário dele quando o canal tinha 300 inscritos, moçada. Quando o canal tinha 300 inscritos, já tinha comentário do Colemar. Quando o canal tinha menos de 1000 inscritos, tinha comentário do Colemar, do Gildo e do W87. Esses três eu lembro o comentário deles lá no comecinho do canal, moçada. Valeu, Colemar. Obrigado pelas palavras de consideração aí, cara. O Jefferson B. Parabéns pelo vídeo, por lembrar de nós que temos L200. Tem uma L200 Outdoor 2008 2.5 4D56. É a mesma mecânica desse motor aí do vídeo. Gostei do serviço de qualidade. Um dos serviços mais bem feitos que já vi em canal do YouTube. Parabéns, meu amigo. Se um dia passar pela sua região, terei o maior prazer em levar aí e fazer uma revisão geral em seu estabelecimento de serviços.
Jefferson B, valeu, cara. Obrigado pela gentileza, pelas palavras de consideração. E sinta-se muitíssimo bem-vindo aqui em Sinop e na Águia Automecânica. Beleza? Moçada, tá acabando a bateria. Vou ter que pegar o carregador. Um momento. Corre lá e pega pra mim o carregador. Aqui, ó. Quer que eu pegue o meu ali? Não, o carregador do notebook. Ah, notebook. Corre lá. Rapidão. Eu vou só pausar aqui porque tá acabando o tempo. Falta 5 minutos. Para então. Moçada, continuando as perguntas, acabou a bateria do notebook, acabou a memória do celular, chegou gente para falar comigo, enfim, aquela correria. Vamos lá, acende a luz do barracão aí. Christian Issa falou assim: parabéns, Neto, pelo seu trabalho, sou fã da sua oficina de motores diesel. Beleza, Christian? Beleza mesmo, cara, muito obrigado. Essas palavras, pessoal, como eu sempre digo, elas nos dão aquele sentimento de confirmar o nosso modelo, a nossa forma de trabalhar. E ver que as pessoas gostam dessa maneira. Qualidade, preço justo. Não é o mais barato, moçada. É óbvio, né? Como diria o Trimagazzi. Não é o mais barato, mas é um preço justo que a gente entrega aquilo que oferece. Fala que vai fazer, a gente faz. Beleza? Valeu, Christian. O Alexandre Ferreira falou assim: quando faz esses vídeos de manutenção 4x4, não tem pra ninguém. É disparado o melhor canal do YouTube. Show de canal, a cada dia se superando. Oh, beleza, Alexandre. Valeu, cara. Valeu, amigão. Muito obrigado, moçada. Muito obrigado. Vamos lá. Chegar aos 100 mil inscritos, hein? Não se esqueçam da nossa meta. A Samara Oliveira. A Samara. Acerto 5 flex no primeiro ar. Samara Oliveira. Sabe quem é a Samara Oliveira? É a digna senhora do Dimas de Godoy. É a esposa do Dimas de Godoy. Ela falou assim: com certeza o melhor canal do YouTube. Na quarentena, eu e o Dimas assistimos o concerto da Triton. Beleza, dona Samara? Muito obrigado. Olha aí, moçada. Se a dona Samara falou que é o melhor canal do YouTube, então pronto. Não tem ninguém para discutir com ela. Beleza, né, Dimas? Você sabe que o rolo de macarrão pega na sua orelha, meu filho. Obrigado, dona Samara. E por falar em Dimas Godoy, olha o que ele falou. Esta L200 não recomendo. Quase fui à falência. Aconteceu de tudo. Parmito dos grandes. Aquele abraço. Data Vênia, as opiniões diferentes. Dimas Godoy. Ô, dona Samara, o Dimas não tá com coronavírus, não? Aí? Ele tá com a febre, assistindo bem? Ô, Dimas, se você teve um parmitão desse aí nas mãos, por que você gosta da Triton ainda, cara? Moçada, realmente, essa caminhonete é problemática, moçada. Eu sei que tem gente que gosta dela, mas tem que ter muito cuidado com ela, que ela costuma dar muito problema no motor. Olha o Dimas Godoy aí, falando do parmitão dos grandes. Ei, Dimas, você guarda Mitsubishi ainda, Dimas? Achei que você nunca mais queria ver Mitsubishi na sua vida. Não dou de tag, moçada. Netão, retentor para Mitsubishi L200, equipado com motor 4D56, o que menos deu dor de cabeça para nós com essas marcas aí, Nakamoto, Musashi, Nokia, tudo made in Japan. Verdade, moçada. Essas marcas aí são marcas top, moçada. Se você conseguir comprar, pode comprar. Nakamoto, Musashi, Nokia, made in Japan, tá, moçada? Nada de made in China. China! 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 O Vinícius Fonseca, moçada, o nosso amigo em Cuiabá, que vai trazer a antiguinha dele para fazer uma revisão brutal aqui, hein? Ó, promessa é dívida, hein? Você vai comprar e tem que trazer, viu? Netão, a partir de qual ano que a L200 não dá mais problema de aquecimento do motor? Como especialista, eu posso garantir. Isso não existe. Vini, não existe. Toda L200 dá problema de motor. As únicas mais ou menos que dava menos aquecimento eram as de 97 para cima. De 92 a 97, 93 a 97, se não me engano. 98 e diante, quando ela passou a ser feita no Brasil, aí, meu amigo, virou chaleira. Todas dá problema de aquecimento, trinco, cabeçote, tudo. Eu troquei tanto cabeçote de L200 aqui, moçada, tanto, que eu cheguei de fazer um projeto de fábrica de cabeçote, que vinha esses cabeçotes made in China! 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 China, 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 you take China. Teve cabeçote que ele borbulhava no meio dele assim, moçada. A fundição era tão ruim, que saía ar pelo de lado assim, ó.
no meio do cabeçote saía ar e água por ali. Horrível, a função horrível. Eu fui ver quanto que era para fazer uma fábrica e usar esses cabeçotes trincados originais com matéria-prima, derreter e fazer cabeçotes novos. Moçada, mas no Brasil é complicado. A parte de imposto, licença, trabalhista, enfim, tudo. Moçada, olha aí, BDM Internacional. Você, can you see by the dawn's early light? Olha o Tom. Sábado passado foi o Tim, né? Agora é o Tom. Então é o Tom Tim, dupla texana de country folk, hã? Ele falou, amazing content, keep it to grow. Ele falou assim, irmão, fantástico, conteúdo fantástico, mantenha-se assim. Great video, I really like it. Ó, grande vídeo, eu realmente gostei. Beleza, Tom, tamo junto aí. BDM Internacional. Vocês perceberam que eu falo inglês? Vocês viram aí? Moçada, e agora aqui, ó, como penúltima pergunta, acabou de chegar aqui na rapa da bateia, no último furo do rabicho, um do Josemar Borges. Netão, qual a melhor marca paralela para a tampa de válvula do motor Hilux 2.5? Josemar, não tem marca paralela, eu desconheço. Se tiver, foi lançado agora. E não coloca. Marca paralela, vem tudo fora do padrão. As originais, uma tampa original aqui, tinha uma época, tem uma promoção, tá R$330 uma tampa original da Toyota, tampa de válvula, beleza? Tenta, coloca original, a tampa de válvula você coloca original, porque ali vai alojamento de bico, vai a junta, vai suporte de intercooler, e se essas peças estiverem fora do lugar, meio torto, meio puxando para lá, meio puxando para cá, você pode prejudicar o motor. Beleza, Josemar? Tamo junto, amigo. Moçada, e como última pergunta de hoje, temos uma do Hamilton Takeda, o Lewis Hamilton Takeda. Netão, assisti mais alguns vídeos do canal e tive outra dúvida. Quanto tempo ou quilometragem você recomenda a lavagem de tanque de combustível? Sei que você é toyoteiro porque tem uma Hilux. Por isso, entre Ranger e S10, ambas bem cuidadas, qual você tecnicamente acha melhor? Duas perguntas em uma. Beleza. Hamilton, Lewis Hamilton, o seguinte, cara. O tanque de combustível é muito relativo. Tem dois vídeos aí de limpeza de tanque, se procurar no canal, um de W4 e um Hilux, que você viu que teve um caso que andou pouquíssimos quilômetros, o cara botou óleo contaminado. É como um prato, moçada, é como eu falo pra você, como um prato de refeição. Você lavou o prato, você cortou um bife em cima, já tá sujo. Se você lavar o tanque hoje e abastecer com óleo contaminado amanhã, já sujou e já precisa... fazer a limpeza de tanque novamente, beleza? Então não tem a quilometragem. Mas geralmente, usando um óleo bom e tudo, eu acredito que com uns 70, 80 mil quilômetros, você pode mandar limpar o tanque. Esse mesmo, pega o tempo. Manda aqui. Aí, moçada. Parafru, bagarosa. E a segunda parte da pergunta, moçada, ele fala assim: entre Ranger e S10, qual que eu acho melhor? Hamilton, infinitamente melhor. Hiluxmente melhor é a S10. Gostou dessa aí agora? Hiluxmente melhor. O Dima Godoy se virou agora. Agora ele se encostou todo. Agora ele saiu correndo doido pela casa, gritando. Eu não aguento mais, Hilux. Segura ele aí, dona Samara. Hiluxmente melhor, S10. Sem dúvida. Pode comprar S10. Das caminhonetes do Brasil hoje, a melhor, Hilux. E a segunda melhor, S10. Disparado das outras. Disparado das outras. Pode comprar. Beleza, moçada? E assim nós encerramos mais um Pergunte ao Mecânico Netão do BDM. As perguntas e respostas. Ah!
moçada, gostaram do meu boné novo da Repsol? Olha aí, olha aí, olha que beleza. Gostaram? Então não perca o vídeo de domingo agora, dia 12, é isso, né? Domingo agora? Isso, dia 12, com o vídeo explicando sobre óleo Dexron 3, óleo de direção hidráulica. E vocês vão descobrir da onde surgiu, da onde veio esse boné novo aqui da Repsol. E mais, se essa série de lubrificantes vocês gostarem, eu continuo, beleza? Aí nós vamos fazer de óleo lubrificante de motor, óleo lubrificante de câmbio, óleo lubrificante de câmbio automático, óleo lubrificante, óleo de fluido de freio, de aditivo do radiador e assim sucessivamente. Beleza, moçada? Então, vão lá, domingão de manhã, na parte da manhã, um BDM especial de domingo. Beleza, moçada? E para encerrar, em alto estilo, a mensagem das gêmeas. Laura, você já viu o canal do tio Neto? Sim, Luiz, é muito legal. E, gente, não aproveita deixar o seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho. Tchau! Moçada, estamos no final de semana que a gente lembra do sacrifício máximo do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Na sexta-feira ele morreu para livrar o mundo do pecado e dar a vida eterna para todo aquele que nele crê. Domingo, amanhã, é o dia da sua ressurreição. Tenhamos esse final de semana junto com a nossa família, pensando, refletindo sobre isso, sobre o que o Filho de Deus fez por amor a nós. Beleza? Fique com sua família, na paz do Senhor Jesus Cristo. Quero ver todos vocês no céu, onde vocês irão passar a eternidade, moçada. Só existe uma porta de entrada. Jesus Cristo, ele falou, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Ele é a porta por onde passam as ovelhas. Portanto, moçada, reflita sobre esse final de semana. Sexta-feira Santa foi o dia da morte. Domingo é o dia da ressurreição. E o que eu sempre falo, coelhinho da Páscoa, o que fizeste por mim? Beleza, moçada? Domingo é dia de falar de Jesus, de pensar nele e pensar no todo o amor que ele derramou naquela cruz há 2020 anos atrás. Beleza? Tamo junto. Deus abençoe a cada um. Águia Automecânica. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.